E o Corpo de Bombeiros mudou a estratégia de combate ao incêndio florestal que toma conta de milhares de hectares no Pantanal, na região de Poconé. Conforme o Corpo de Bombeiros, há duas queimadas maiores. Uma delas está controlada, mas a outra segue avançando e consumindo mais mata. Um vídeo feito pela equipe aérea do Centro Integrado de Operações Aéreas, o CIOPAER, mostra o avanço do fogo. Por conta da alteração, as equipes fizeram voos de reconhecimento na área a fim de adotar estratégias adequadas para o novo cenário. Há incêndios pontuais, porém dois que exigem maior atenção. Um nas proximidades do Parque Estadual Encontro das Águas e outro do lado leste da Transpantaneira, por volta do quilômetro 80. O incêndio começou no dia 21 de julho e desde então equipes combatem as chamas via terrestre e aérea.